Já tá tirando. Boa noite! Olá! Boa noite a todos! Vamos verificar se estamos com som. Estamos com som. Vocês estão nos ouvindo? Estão nos vendo? Estão nos ouvindo? Boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a mais um Giro do Yup. O seu resumo semanal de notícias de investimento para você saber tudo o que você precisa para investir melhor, saber tudo que... Você atrapalhou meu discurso. Eu estava tentando falar por 40 segundos. Nossa, eu olhei rápido, parecia que a gente estava em preto e sem branco. Sem parar. Tá meio dark hoje. Então, aqui, né? Nossa, tá estranho, né? Tá. Será que é a câmera? Vocês estão ouvindo bem? Tá tudo certo? Conte pra gente como está seu dia. Meu celular tá tranquilo, acho que é o seu computador mesmo. Se você mora em São Paulo, nossa, está gente, chovendo o dia que inteiro. Tempo chuvoso hoje, né? A gente tá até agora esperando o Bernardo, que não conseguiu chegar de uma reunião. E, gente, pra quem não conhece, esse é o Giro do Yub. Toda segunda-feira, 8 horas da noite, a gente entra ao vivo com algum tema especial, com alguma novidade pra vocês. E hoje não seria diferente. Então, são duas novidades em uma live só. Muito importantes. Uma muito delas importante. Pode mudar muito o que você faz com o seu dinheiro. É verdade. Olha, aqui eu tô vendo que tem muita gente online e poucos likes. Então já deixa o seu like antes mesmo de começar, porque eu te garanto que a live vai ser boa. Não precisa nem esperar pro final, certo? Será que tá garantindo? Tá garantindo, não, claro. Então é aquela história, ou o seu dinheiro de volta. É isso. É, bom, gente, hoje a gente vai falar sobre liquidez diária em vários parâmetros. Então a gente separou aqui alguns investimentos com liquidez diária pra você. Um deles é uma super novidade no mercado. Então o Yub tá lançando esse investimento praticamente essa semana. Isso. E eu tenho certeza que vocês vão gostar, sem carência, com uma taxa super boa. E a segunda novidade são as novas regras do Tesouro Selic. Que acho que vocês já devem ter ouvido falar que o Tesouro Nacional mudou algumas regras do Tesouro Selic. E a gente vai explicar hoje pra você quais são essas mudanças e se ela realmente afeta o seu dinheiro. E uma dica, um spoiler, mudou para melhor. Saiba disso. Olha, o Manuel já falou, boa noite, fiz a aplicação no fundo BTG. Recebemos bronca. Eu ia falar, anotei aqui. Olha lá, quem chegou da chuva de São Paulo. Recebemos bronca, porque o Manuel falou aqui, ó, boa noite. Fiz a aplicação no fundo BTG Pactual sobre o Selic Simples. Ficou 808 dias. O que é isso? 8 dias, eu acho. 8 dias e rendeu. Manuel, responde aqui porque o que você falou é muito importante. Quantos dias o dinheiro ficou no fundo? É. E passando isso, a gente vai fazer um comentário e vai dar um ensinamento que todo investidor deve ter para a vida toda. Exatamente. Porque, mas a gente precisa saber quantos dias exatamente você deixou o seu dinheiro. E a gente vai começar a live justamente com esse tema. Tem bastante gente online, eu acho que eles estão querendo saber. Gente, vocês devem ter acompanhado, se vocês acompanham os canais de YouTube, ou blogs, ou as notícias, vocês devem ter visto que mudaram as regras do Tesouro Direto. Exatamente. A gente não entrou ao vivo para falar disso antes, porque não são regras que afetam diretamente você, investidor. São regras que mudaram para melhor. Então hoje eu vou sim te explicar como elas mudaram e onde elas te afetam. E se você tiver alguma dúvida, já deixa aqui nos comentários. Se você teve uma má experiência com o Tesouro Selic, assim como o Manuel, deixa nos comentários também, que aí vocês vão se ajudando e aí fica mais fácil pra gente seguir com a live. Seguinte. Beleza? Então, pra gente começar a live, a primeira coisa que a gente vai falar é sobre o novo spread do Tesouro Direto. Exatamente. Pra quem não sabe o que é spread, calma. O que é spread, fique calmo, não criemos pânico. E enquanto Débora Duarte explicará todos os detalhes, eu ficarei à toa aqui ao lado dela. Então, manda tudo que você ficar com dúvida que nos comentários. Tá, que eu vou ficar aí aqui olhando tudo. Então é só mandar que a Debinha vai estar explicando enquanto isso, beleza? Exatamente. Então, enquanto isso, por favor. Vamos lá, gente. Vamos vai lá. Vai aparecer na tela uma notícia. Essa notícia é da Exame, então vamos aqui... Essa vai aparecer na tela uma notícia? Vai aparecer. Essa notícia é da Exame, então devido aos créditos da Exame. O link está na descrição do vídeo para quem quiser ler a matéria completa. Eu tenho a matéria completa aqui na minha colinha. É uma matéria super legal para você. É, mas eu vou dar aqui um resumo do que aconteceu. Tesouro Direto muda a remuneração para melhorar a rentabilidade e superar a poupança. Quem investe no Tesouro Selic já deve estar em pânico lendo isso e falando: como assim? Eu deixei meu dinheiro no Tesouro Selic e ele rendia menos que a poupança? Sim, gente. Polêmica. Eu não sei se vocês acompanharam. Diga. Posso explicar por que da polêmica? Pode. Essa parte acho que
pode ficar clara. É o seguinte, por que está acontecendo toda essa polêmica em relação ao Tesouro Direto? O Tesouro Direto deu uma entrevista para o portal Seu Dinheiro na semana passada, se eu não me engano, que foi discutido várias coisas, foi feito comparações do Tesouro Direto e através de todos esses cálculos percebeu-se que existiam alguns dias, na verdade muitos dias, em que o Tesouro Selic era menos rentável que a poupança. E aí, meu, imagino que virou o mercado financeiro, né? O Tesouro Nacional começou a receber um monte de crítica, isso. Todo mundo começou a ficar desesperado. Como assim? Então é melhor eu deixar na poupança? A gente ficou desesperado. Porque a gente tem um mantra interno aqui que é o seguinte, o único título do Tesouro que você nunca perde dinheiro. Exatamente. Quando você faz um resgate com liquidez diária, é o Tesouro Selic. E a gente sempre fala isso, a gente sempre fala que é melhor que a poupança. Então a gente também ficou chocado com a notícia. E nosso mundo o Perão foi até abaixo. Mandou a notícia e falou, gente, que? Como assim? E porque realmente não era uma informação divulgada, não eram contas que todos já tinham feito, uma coisa que todo mundo sabia, não, foi realmente uma novidade. E o Tesouro Direto assumiu essa falha. Isso mesmo. Foi a primeira vez que eles falaram, não, realmente, tá rendendo menos que a poupança. Então a gente ficou assim... em choque, porque não tem sentido algum, porque o Tesouro Direto Selic, ele rende a Selic e a poupança rende 77% da Selic, ou seja, é menos. Se é menos do que a poupança, do que a Selic, como que vai ser menos? Ai, gente, que confusão. E uma grande verdade sobre tudo isso é que o programa do Tesouro Direto foi feito para incentivar as pessoas a começarem a investir. Exato. Se a poupança tá dando mais dinheiro do que eles, não tem por que você mudar. Só que aconteceu uma coisa muito legal, que por isso é um dos motivos que a gente está fazendo essa live. O Tesouro se comprometeu, ele viu que existia um problema e ele foi atrás e resolveu. Então é muito legal vocês saberem disso. Que... a gente ia entrar aqui ao vivo antes, mas não tinha uma solução, então a gente já está entrando agora com a solução. Então, vamos lá, Débora Duarte, por favor. Eu falei 77% a 70%, gente, eu me... explicado eu o que aconteceu. Então, gente, foi isso. Aí, pânico geral, todo mundo desesperado, o que aconteceu? Meu Deus, Tesouro Selic rende menos que a poupança. É o seguinte, gente, nos primeiros 6 meses de aplicação em Tesouro Selic, quando comparado com a poupança, ele estava realmente rendendo menos. Porque a poupança só rende uma vez ao mês, que é no aniversário da poupança. O Tesouro Selic rende todos os dias. Então, todos os dias o Tesouro Selic estava crescendo, crescendo, crescendo e a poupança estava sempre abaixo. No dia do aniversário, a poupança tinha um pico de rentabilidade. E era nesse pico que o Tesouro Selic ficava abaixo. Então, 6 vezes ao mês, durante 6 meses, a poupança rendia menos do que o Tesouro Selic. Ou seja, o Tesouro Selic rendia menos que a poupança. Se você resgatasse o dinheiro naqueles dias, você teria perdido dinheiro. Deixar na poupança teria sido mais fácil. Tesouro Nacional, diga. Uma dúvida. Lógico. O que é o aniversário da poupança? Ah, gente, o aniversário, pra quem não conhece, a caderneta de poupança tem bolo, tem festa. Brincadeira, não tem nada disso. A caderneta de poupança só rende uma vez ao mês, que é no dia que você fez o investimento, no mês seguinte. Então hoje, por exemplo, é dia 8. Hoje é dia 8 de abril. Se você investir hoje na poupança, ela só vai render no dia 8 de maio. Ela não vai seguir rendendo todos os dias, como todos os outros títulos em renda fixa. Ela só vai render no dia 8 de maio. Então, se você resgatar no dia 7, seu dinheiro não vai ter rendido nada. E era nesse aniversário que o Tesouro Selic estava rendendo menos. Então, o Tesouro Nacional admitiu esse erro, veio a público, foi o maior fuzuê, mas eles resolveram. Como eles resolveram isso? É um pouco técnico, se vocês acharem que ficou difícil, não tem problema, a gente vai deixar mais claro para vocês. Mas é o seguinte, em todo ativo, qualquer coisa que você for comprar no mercado financeiro, o preço de compra tem que ser diferente do preço de venda. Isso significa que o preço de compra sempre é maior do que o preço de venda. Maior, tá certo? O preço para você... O preço mas de compra o preço, sempre o que é o preço de compra? É o preço para você comprar isso. Aquele ativo. Exatamente. É igual, por exemplo, se eu quiser te vender alguma coisa hoje, se você quiser comprar, tem um preço. Se exato. Eu quiser vender, tem outro. É mais ou menos isso. Exato. Aí é um exemplo, o Perol é o Tesouro Nacional e a Débora vai comprar um título do Tesouro Direto. O Tesouro Nacional vai me vender por um título, eu vou comprar esse título por um valor e... obrigada, eu comprei o meu título. Quando na você hora pagou que eu ele, fui, eu exemplo? Paguei, por exemplo, R$1 para comprar esse título. Certo. Foi R$1.
Na hora de eu vender pro Perol, se eu vender por R$1, não vai ter sentido algum, porque o Perol não vai ganhar nada. E eu não vou querer comprar. E não vai querer comprar. Porque eu posso vender, eu vendo por R$1. Exato, é muito mais fácil você vender o que eu já tenho. O que você já tem. Então, na hora que eu vender, eu vou ganhar um pouquinho menos do que eu comprei. Então, eu vou vender para ele por 0,99999 centavos. Certo. Ou seja, ele ganhou 0,00001 nessa compra. É um valor totalmente irrisório na hora que você está investindo. Mas era justamente nesse valor que o Tesouro Selic estava ficando abaixo da poupança, no valor de venda. O spread é justamente essa diferença, esse 0,00001. É a diferença que o Perol me vendeu e a diferença que o Perol me comprou. Esse é o spread de uma instituição financeira, esse é um termo muito usado no mercado. O Tesouro Nacional foi lá, viu todo esse problema e diminuiu o spread do Tesouro Direto Selic. O que antes era zero, deixa eu só confirmar os valores. 0,04% ao ano, ele reduziu para 0,01% ao ano. Ou seja, a diferença diminuiu bastante e agora qualquer venda que você fizer de volta para o Tesouro Nacional, você vai ter a sua liquidez diária e o seu valor vai estar acima da poupança. Foi assim que o Tesouro Nacional resolveu isso. E pode ter parecido um pouco técnico, mas a verdade que você tem que saber é que eles resolveram. E que o seu Tesouro Selic está salvo da poupança, está rendendo mais que a poupança. E agora o gráfico do Tesouro Selic vai estar sempre acima da poupança. Diferente de antes, que às vezes a poupança poderia estar acima. Certo? Certo? Eu tenho ideia se as pessoas Débora estão Duarte, entendendo. Elas estão entendendo e então, se você não entendeu... Perol do Tesouro Nacional, o cara não é fraco. Não, se você não entendeu, adorei. Se você não entendeu, pelo menos o que é o aniversário da poupança, tem uma coisa muito legal para indicar para essa pessoa. Boa! Temos um curso de investimento, tá no link? Tá lá. Ai, será? Não sei. Se não tiver, eu mando aqui já. A gente manda. Eu mando pro meu pessoal, tá com o YouTube aberto para ver os comentários aqui. Tem um curso nosso que é totalmente gratuito. Eu acho que essa é a última semana que ele vai ficar gratuito. Oh, você não sabia disso? Vai, eu descobri isso agora. Mas é só entrar lá, cadastrar e você consegue descobrir então o que é o aniversário da poupança. E uma coisa que eu acho que vale muita gente estar comentando aqui. Spread é um assunto bem interessante, só que muito complexo. Se vocês têm interesse numa live, que a gente faça uma live sobre spread, fale como que as corretoras ganham dinheiro, como os bancos isso ganham dinheiro. Isso é bem interessante. Pode ser um tema interessante pra gente fazer a próxima live. Fazer algumas simulações, explicar. É polêmico. O Anderson disse, fiquei até alegre em ver meus rendimentos da poupança darem uma elevada. Ai, meu Deus, Anderson, não. Já foi resolvido, o Tesouro Selic já está acima da poupança. Agora, só vou deixar aqui, gente, pra vocês um pensamento, pra depois vocês não assistirem nada fora daqui e falarem que a gente explicou errado. Posso falar uma coisa antes? Que eu... Claro. Tem muita gente aqui, eu não sei, deve seguir o Primo Rico, o Thiago Negro e tal. Thiago Negro. Eu tenho quase... É difícil falar, eu tenho quase certeza. É pesado, né? Mas a galera comentou aqui nos grupos de investimentos do Instagram que ele falou que o Tesouro Selic nunca rende menos que a poupança. E ele prometeu dar 1 milhão, se eu não me engano, para quem provasse que o Tesouro Selic algum dia rende menos que a poupança. Tenho quase certeza, o Bernardo, na próxima vez que ele aparecer ali, eu chamo ele e pergunto. Porque Nossa. Ele fez uma live hoje, caramba. Aquela live que ele faz todo dia, às 5 da manhã, hoje foi o último dia. E se eu não me engano, ele fez esse desafio na live. Nossa, mas, agora vamos ver. Caso alguém tenha participado da live dele ou tenha escutado alguma coisa sobre comenta aqui pra gente, por favor. E gente, então, só pra vocês não assistirem nada fora daqui e dizerem que a gente não disse isso, todos os veículos, inclusive a Exame, que é essa matéria que a gente está te mostrando agora, disseram que o Tesouro fez esse remanejamento de taxas para justamente nunca perder da poupança. E a maioria dos canais, a maioria dos blogs estão propagando isso. Mas o Gustavo Cerbasi, que vocês devem conhecer, postou, acho que ontem à noite, no Instagram dele, nos stories, uma análise falando que existe sim a chance de você perder o Tesouro Selic perder para a poupança. A chance diminuiu com essa queda do spread, mas que sim, ainda existe essa chance. Então fica aí a polêmica, ele mostrou todas as contas, ele fez todas as possibilidades. Eu até anotei aqui para falar para vocês. Com a regra antiga, tinha 39% de chance de o Tesouro perder para a poupança.
e com a regra atual tem 7% de chance de o tesouro perder para a poupança. Ou seja, ainda existe, não é 0%. Bem menor. É bem menor e, assim, provavelmente é um valor irrisório que você não vai perceber, são coisas de centavos. Mas ele disse que ainda existe sim essa chance. Nos stories dele ele explica direitinho, fez as contas. Mas é para vocês ficarem tranquilos que agora a curva do Tesouro Selic está muito maior do que a da poupança. E sempre lembrando que a gente está falando aqui no curto prazo, 6 meses. Se você deixar por um ano, mesmo com a regra antiga, não tem chance de você perder da poupança. Mais de 6 meses você pode ficar tranquilo com o Tesouro Selic. Então foi isso, me alonguei, falei demais, como sempre. Acabei, eu falo muito. Acabei de mandar para vocês. Essa é a sessão de atualizações. Mandei para vocês nos comentários aqui, não tá com a carinha do Yub, mas mandei do YouTube aqui. Tem o um linkzinho Tem o um linkzinho do nosso curso aí de como começar a investir. É totalmente gratuito, pelo menos até essa semana. Opa. Então entra, faça o seu cadastro, se você ainda não investe, manda para aquele amigo, aquele parça, é toys. É isso. Que ainda não investe, para ele começar a entender e já poder dar os primeiros passos, beleza? O Manuel disse, Primo Rico fez sim, se provar ele dá 1 milhão. Meu, e o Serbase postou lá nos stories. Mas acho que tem vários casos aqui, ó. Rendimento nunca será maior que a poupança durante 12 meses. Ah, ele colocou uma... Não sei, deve ter um asterisco. Mas, enfim. Não, mas tranquilo, gente. A ideia aqui era realmente mostrar pra vocês o que tá acontecendo e dizer pra vocês ficarem tranquilos, porque o Tesouro Nacional resolveu a situação e o seu Tesouro Selic tá com certeza rendendo mais que a poupança. Isso você pode ficar tranquilo. Boa. E agora... A gente vai falar... Antes da gente começar, claro. O Manuel tinha mandado aquela antes, né? Do que ele perdeu dinheiro no BTG. Que ele tinha perdido dinheiro no BTG. Ah, o Manuel, ele, porque ele ficou chateado. Pra quem tá entrando agora, ele mandou aqui em cima, no começo da live, que era o seguinte. 8 dias, boa né? noite. Fiz aplicação no fundo BTG Pactual Tesouro Selic. Simples e ficou 8 dias e rendeu 2,46. Fui resgatar e só ganhei 0,46. Poxa, Manuel. Então ele deixou lá por 8 dias. Ele deve ter colocado um dinheiro bom, porque 8 dias render 2,46. Nossa, é um rendimento muito bom. Mas ele só ganhou 0,46. Poxa, Manuel, funciona da seguinte forma. O pessoal já respondeu aqui, você todo viu, mundo, né? A galera caiu em peso explicando pra ele. Funciona assim. Você deve evitar, eu não vou falar nunca, porque nunca sabe o quanto você precisa do dinheiro, mas você deve evitar ao máximo, pode colocar a telinha ali, você deve evitar ao máximo investir e retirar o dinheiro com menos de 1 mês. Por quê? Existe um negócio que é a tabela regressiva do imposto de renda sobre investimentos. Ela começa a acontecer a partir do dia 31 do seu investimento. Corrido, tá? Não dia é 31, útil. Corrido. E a partir disso, você paga no período mais alto 22,5% do lucro do seu investimento. Se você tivesse esperado 1 mês, esses 2,46, você teria recebido 1,80. É verdade. Que já seria um pouco mais. Então, o que acontece? Quando você deixa menos de 1 mês, acontece que você paga o IOF de investimento. Daí é só você jogar no Google IOF de investimento, vai ter uma tabelinha falando quanto você vai pagar. Mas se você deixar muito pouco tempo... E 8 dias é super pouco. Esse investimento, você vai pagar muito imposto. O melhor é que você deixe por mais de 2 anos, que dá um imposto é só de 15%. Mas se você deixar um dia investido, você não vai render nada. E aí assim até o 30º dia vai zerando e aí no 31º você já não paga nenhum imposto, só a tabela regressiva do imposto de renda. E uma coisa legal, as pessoas mandam uma dúvida bastante no Intercom, que é onde as pessoas mandam dúvida pra gente, que é o seguinte. Poxa, mas se eu pago tabela regressiva do IOF, pago o IOF em menos de 30 dias... Vale a pena então eu deixar meu dinheiro na poupança? Então, não vale. Não. Por quê? A poupança ela só vai render depois também. De um mês. E o imposto de renda, por mais que seja um imposto, é só sobre rendimento. Exatamente. Então, se você deixar 25 dias, ele vai render pelo menos alguma coisa. Pelo menos ele rende alguma coisa. E na poupança coisa. Não vai render nada nesse período. Uma aula, né, amigos? Uma aula. Vamos lá para começarmos então, Débora Duarte. Então, gente, a gente teve toda essa introdução sobre o Tesouro Selic e hoje a gente vai mostrar para vocês 5 investimentos
que são top de linha para você deixar a sua reserva de emergência. E um deles é uma novidade no mercado, que eu acho que vocês nunca vão ver em nenhum outro lugar. A gente vai mostrar para vocês. O primeiro deles é, assim como eu estava dizendo, o Tesouro Selic. Tesouro Selic, que ele é emitido pelo nosso Tesouro Nacional. Tesouro Nacional. Por mim. Pelo payroll, segundo minha analogia de hoje. Então ele é o primeiro, a gente colocou aqui só para, né, por via das dúvidas, para quem ainda tem dúvidas. Tesouro Selic é uma ótima opção para você deixar. É, ainda existem opções mais rentáveis, que a gente vai falar sobre elas. Mas, caso você queira, o Tesouro Selic permite aportes de a partir de R$100. Então, isso que é um chamariz muito grande, né? Outros fundos que a gente vai falar aqui hoje, o investimento inicial é um pouquinho maior, e ele rende a Selic. Então, é uma garantia que você tem que você vai estar sempre acompanhando a taxa básica de juros do país. Não é o que rende mais entre os outros com liquidez diária. Não é. A gente vai mostrar aqui outras opções para vocês. Mas é legal saber que eles não têm carência e hoje o Tesouro Selic que está no mercado é o Tesouro Selic 2025, para daqui a 6 anos. Isso é um benefício muito grande, porque normalmente CDBs, fundo não, né? Mas normalmente CDBs tem uma data um pouquinho menor, 2 anos, 3 anos. Se você quer deixar esse dinheiro lá e esquecer, talvez o Tesouro Selic seja melhor, porque tem ali o prazo de 6 anos, que é só em 2025. É um tempinho bom, viu? É um tempinho bom. E ele sempre acompanha a Selic, saiba disso. É verdade. Vamos lá, esse é o Tesouro Primeiro Investimento. Segundo investimento, Gomes, é com você. O segundo investimento é o investimento do Manuel. Ah, é verdade. Manuel falou aqui que ele não gostou porque rendeu pouco, mas na verdade, hoje, se você quiser investir no Tesouro Selic, uma das melhores opções é que você faça através desse lugar aqui, ó. Do título do BTG Pactual Digital Tesouro Selic. Exatamente. Não tem só do BTG, tem da Orama também. Uhum. Isso não é patrocinado. Quem dera se o BTG estivesse pagando pra gente falar não deles estamos, aqui na live. Gente. Mas por favor, BTG, se vocês estiverem assistindo, estamos dispostos a conversar. Mas o que acontece? Por que é bom investir no título do BTG usando o... Desculpa. Por que é melhor você investir no Tesouro Selic usando o título do BTG? O fundo, né? O fundo do BTG. O que acontece? Quando você investe no Tesouro Selic, você paga 2 impostos, entre aspas. Tem 2 deduções. A primeira dedução é que você tem em qualquer investimento, que é o imposto de renda, que é a tabela regressiva. Isso não tem como você fugir. O outro imposto do Tesouro Direto é a taxa de custódia da B3, que é de 0,25%. Que é de 0,25%. E ela não é sobre o lucro. Ela é sobre o valor total, total investido. Então, se você deixar R$100, vai cobrar 0,25 desse valor. Se você deixar R$100, vai cobrar 0,25% desse valor. E é isso que acontece. Só que, quando você investe pelo fundo do BTG, o que acontece? O BTG, por ele ser um fundo, ele não paga a taxa da B3. A taxa da B3 é apenas para investidor pessoa física. Exatamente. Os fundos não precisam pagar essa taxa de custódia. Sendo assim, você consegue evitar pagar um imposto. E isso pode ser um valor bem considerável. Wesley disse, porque eles compram no mercado institucional com regras diferentes. Isso exatamente. Mesmo. Exatamente. Só fazendo aqui, ó, peraí. E aí eles zeraram a taxa faz o quê? Um mês? Acho que não, nem isso. O BTG por aí. Um mês, 3 semanas. Eles zeraram a taxa de custódia. Então você, pessoa física, pode investir com taxa zerada. Então vale mais a pena investir no Tesouro Selic pelo fundo do BTG do que você, pessoa física, por uma corretora, porque é uma taxa a menos ali na sua conta. E dependendo do valor que você tem ali no Tesouro Selic, essa diferença em um ano pode parecer pequena, 0,25, mas pode ser aquele lucrinho a mais. Opa. Que você vai sacar e pode ser um investimento em ações, pode ser um jantar. É verdade. Você pode escolher o que você quer fazer com o dinheiro daí. E vai lembrar que o fundo, fundos de investimento não tem nenhuma garantia. Isso então mesmo. É sempre mais arriscado investir num fundo do que no próprio tesouro. Isso é óbvio. Mas o BTG é um banco super sólido. Isso. É um dos maiores do mercado. Então dá pra ter uma tranquilidade maior. Mas vai da sua decisão se você quer ir direto no Tesouro Nacional ou se você vai pelo fundo do BTG. E toda vez que você ver um fundo, pode ser do BTG, pode ser da Orama, da XP, tudo isso, saiba de uma coisa. A XP, o BTG e a Orama são uma coisa, uma empresa, e o fundo é uma outra empresa. É verdade.
que não é afetada por essa. Então, se acontecer qualquer coisa com o BTG, o fundo é um CNPJ totalmente diferente da corretora. Então, eles são, pode ficar tranquilo com esse quesito também, beleza? Exato. Dito isso, Debinha, antes de pularmos para o próximo investimento, tem um merchan para fazer para essas pessoas você lindas tem? Que estão assistindo a live. Posso tomar uma água? Claro, vai lá. É, seguinte... Minha voz falhando. Desculpa, gente, um minuto. O seguinte, se você está cansado... Desculpa, pode. Se você está querendo ver... Eu estou me sentindo muito merchan, porque eu estou sozinho na tela. Mas se você tá cansado e quer ver essa dupla mais vezes na sua semana, a gente dá uma opção. Opa. É o seguinte, a gente tem um WhatsApp que a gente envia os melhores investimentos todos os dias. É só você entrar no link que tá aqui na descrição do vídeo ou tá passando aqui na tela e você se inscreve no nosso WhatsApp. E é bem simples, não tem segredo algum, é só você entrar lá, mandar uma mensagem e todo dia você vai receber ou os melhores investimentos, ou vídeos ou textos que podem te ajudar a investir muito melhor. E o melhor disso é que é de graça, de grátis. Perfeito. Então é só entrar lá e se inscrever, beleza? Olha, vamos lá, polêmicas aqui. A Renata tá dizendo que o Primo Rico, além da live, postou um vídeo agora há pouco lançando o desafio. Curiosa pra ver esse desfecho. Ele não iria propor isso à toa, deve ter algum embasamento pra provar a sua teoria. Com você certeza. Pode apostar. Que sim, Renato, ele não ia fazer isso. Ele é milionário, mas não é tonto. Não também, é, né? Exato, não tem 1 milhão pra sair dando, né? E o Ciulo, não sei se é assim que pronuncia, ele disse que o Tesouro Selic não supera a poupança. Tem 2 vídeos no YouTube que fala sobre a mudança do Tesouro Selic e que prova matematicamente que perde nos primeiros meses. Então, gente, nossa, tem de tudo aqui nos comentários. Será uma novela boa, hein? Tá sendo Ciulo contra o Primo Rico, Gustavo Cerbasi também contra todo mundo. E vamos lá. Não sabemos. Eu acho que semana que vem a gente vai ter um desfecho pra essa história do Primo Será? Rico. Será? E a gente conta aqui pra Será vocês. Que o Primo Rico deixará de ser Primo Rico? E vai ter que dar 1 milhão pra alguém? Ai, meu Deus. Será que a série dele rumo ao 1 bilhão vai voltar a ser rumo ao 1 milhão? Não saberemos. Gente, vamos lá. E agora a gente vai entrar nos CDBs com liquidez diária. Os CDBs com liquidez diária são investimentos que rendem mais do que o Tesouro Selic, normalmente. Não são todos, claro. Mas existem CDBs com liquidez diária que não tem carência, que você pode investir e você pode tirar em um dia útil o seu dinheiro, que rende mais que o Tesouro Selic. E na live de hoje, como eu disse, a gente tem uma novidade para vocês. É um CDB com liquidez diária novo. A gente tem um vídeo de CDBs com liquidez diária que é incrível, que a gente fala qual é o melhor do Brasil. Mas a gente fala do PAN, do Pine, do Paranabanco, do Inter, do Sofisa, que são bancos super conhecidos. Nessa última semana, um banco no mercado surgiu com um investimento com liquidez diária que passa de 100% do CDI. Isso. E que já está no IUB e que vocês vão poder conferir hoje. É o banco RCI. A gente devia pegar as coisas que a gente ganhou do lançamento e fazer o recebido. Fazer unboxing. Unboxing das coisas. O banco RCI. É, vai aparecer na tela agora, Gomes? Que vai. Tal? Vai. Já que você mandou, né? A gente falou. Vai aparecer... Eu tô te chamando de Gomes, eu não sei porquê, o tempo todo. Está aparecendo aqui na tela, aqui embaixo do payroll, aqui. As características desse CDB, gente. É o Banco RCI Brasil. Ele surgiu com esse... Tô tentando ficar... Ele surgiu com esse investimento, que o investimento mínimo é de R$1.000. Prazo de vencimento de 2 anos. Então, assim, você não consegue segurar por tanto tempo assim. Em 2 anos, você vai ter o seu investimento de volta. E ele rende 102% do CDI, com liquidez diária. Então, assim, é uma super opção para quem está procurando um investimento para reserva de emergência. Não tem carência, o que significa que você pode colocar seu dinheiro e resgatar amanhã, se você quiser. Não faça isso, porque senão você vai pagar o IOF, não tem sentido algum. Não faça igual o Manuel. Não faça igual o Manuel. Mas não tem nenhum tipo de carência e você pode investir a sua com liquidez diária tranquilamente, que rende mais que o Tesouro Selic. Então é bem legal e o melhor garantido pelo FGC. Beleza, então. Dito tudo isso, então, poxa, eu chamei uma pessoa para vir aqui na live, ela não ele tá não vindo. Quis. Me falou não. Nossa, eu chamar ele para aparecer ao vivo aqui, não queria. Mas para falar um negócio da RCI, depois a gente fala então qualquer coisa.
Então vale muito a pena você dar uma conferida, é um novo investimento disponível no mercado. Desculpa, eu estava tentando falar aqui, não sei, mas... Sem problema. Falou da garantia do FGC? Falei. Tem garantia do FGC, pode ficar tranquilo, vale muito a pena. E de novo, desde que a gente fez o vídeo, tem poucos CDBs com liquidez diária. Exatamente. Que pagam mais do que esse. Deve ter um ou dois que estourando, que vamos falar hoje. Tem um que estava com uma promoção, né? Ai, meu Deus, não sei. Estava uma promoção, vou ver aqui. Então, beleza. Vamos lá, então, para o nosso querido próximo investimento, que é um CDB do Banco Prime. Gente, aqui a gente selecionou só os tops para vocês, só os que rendem muito, muito, muito. E um deles é o CDB do Prime. Esse CDB do Prime, ele rende 103,5% do CDI bruto, né? A gente está falando aqui tudo bruto. Isso mesmo. É, sem carência também, então você pode investir e retirar no próximo dia, não faça isso, eu já falei isso. Mas assim, você não tem nenhum tipo de carência, você pode investir seu investimento e você tem liquidez diária durante todo o período, que é um período de 2 anos, vai até 2021. Investimento mínimo também de R$1.000. Então ele rende um pouquinho mais que o do Banco RCI, mas ele é muito bom para você deixar a sua reserva de emergência. E sempre lembrando da garantia do FGC. Todo CDB tem garantia do Fundo Garantidor de Créditos, mas não é qualquer investimento. Só serve para investimentos de até R$250 mil por grupo financeiro. Então, se você tiver mais que R$200 mil, não coloque tudo no mesmo CDB, divida ali sua reserva de emergência em diferentes bancos para não correr nenhum risco. Beleza? E R$1 milhão para o CPF. Então, se você é um super milionário também, toma cuidado para você saber se seu dinheiro está garantido mesmo. Excelente. E se você quiser saber quais são os melhores CDBs com liquidez diária, além daqui da nossa live, a gente tem um vídeo muito legal. Ah, olha, a Carol falou. CDB do Pine é 103,5%. Seria mais que esse RCI. Já está aqui, Carol. Acabamos de falar dele. E o vídeo está na descrição dos melhores CDBs? Não coloquei. Puxa. A gente tem um vídeo que fala dos melhores CDBs com liquidez diária no mercado. A gente falou cada um dos bancos, exceto o RCI, que não existia naquele momento. É verdade. Mas é só você entrar no nosso canal ou no YouTube e jogar CDB com liquidez diária. Vai aparecer a carinha do Bernardo lá. Você clica, tem um PDF muito legal comparando todas as taxas, investimento mínimo, tudo isso feito por Débora Duarte. Então. Ó, a Josiane fez um comentário que eu quero falar duas coisas e um você vai ter que adivinhar e vai ter que colocar o GC. Ela falou, a Josiane disse, gostei desse, acho que vou começar a investir por esse. Me indique uma corretora, por favor. Já tá pronto o GC, já. Vou começar a investir por esse. Vamos lá, primeira coisa. Qual que ela vai começar a investir? Eu acho que é o do RCI, que eu tava falando antes. Mas, Josiane, vamos lá, primeira coisa. Pra você investir nesses CDBs que eu tô falando aqui hoje, você não precisa de uma corretora. Eles são um pouquinho diferentes, todo investimento precisa de uma corretora, né? Mas nesse caso, esses investimentos são feitos diretamente pelo banco. Então, quando eu falei banco RCI, você tem que abrir uma conta no RCI para investir. É o próprio RCI que distribui. No caso do banco Pine também, você abre uma conta no Pine Online para investir no CDB do Pine. Então, nesse caso, não é uma corretora. Mas se você quiser investir por uma corretora, e se você quiser, se você estiver querendo descobrir qual é a melhor corretora do Brasil, Perol, o que você faz? Se você quiser descobrir qual é a melhor corretora do Brasil, é só você entrar no que está aparecendo aí na tela para você. Guia de melhores empresas de investimento. O IAB, no ano passado... Estou muito sintonizado. O IAB, no ano passado, pegando a dúvida... Você... Peraí, desculpa, vou fazer de novo. Você está cansado de não saber onde investir? Que idiota. Quer saber qual a melhor corretora para colocar seu dinheiro? Quer saber onde você paga menos taxa e tem mais rentabilidade? O IAB. Então, gente, no ano passado, muita gente perguntava pra gente qual é a melhor corretora. Até hoje pergunta. A gente não pode responder isso por causa da transparência da plataforma. Então, o que a gente fez? A gente fez um guia onde os próprios usuários falam qual é o melhor lugar para investir na opinião deles. Exatamente. Você vai, avalia cada uma das corretoras e alguns quesitos. O RCI, o banco, não tá lá ainda porque pouquíssimas pessoas... Sim, conhecem sim. Ele, então e ele é uma novidade, breve, mas ele vai entrar e é só você entrar lá, fazer uma busca, ler a opinião das pessoas. Eu particularmente amo ficar vendo as opiniões que as pessoas deixam lá, é muito legal, as pessoas falam, tive problema, gostei do atendente tal, fala o nome do cara, isso é bem legal. Uhum. Então é só você fazer isso. E a Débora pode ter assustado um pouquinho, Josiane? Josiane, a Débora pode ter te assustado um pouquinho, fica tranquila, ela é desse jeito. Mas para você investir no CDB do RCI,
Você não tem que ir num banco, numa agência, criar sua conta, pagar uma taxa todo mês. Descubro não, tudo. para você investir em bancos de investimento, em todos os bancos que a gente está falando aqui, Paine, Sofisa, Inter, Paraná Banco, Paraná. Não falamos Paraná ainda, dei um spoiler. Mas para você investir em qualquer um deles, a única coisa que você precisa é entrar online. Ter internet. Pode até ser de casa, mas você tendo internet, tá tranquilo. É só você entrar no site deles e abrir sua conta. É rápido e você não paga nada. Não é igual a conta de banco do Itaú, do Bradesco, da Caixa, Banco do Brasil, que você precisa ir numa agência, precisa pagar uma taxa todo mês. Não é nada disso. É só você fazer isso que você já consegue abrir uma conta e começar a investir nele, beleza? Ó, a Carol fez uma pergunta ótima. A Basileia do Paine me preocupa, deu prejuízo nos anos anteriores. Vocês podem falar sobre isso? Carol, uma coisa que a gente sempre fala, se a gente nunca fala, se você nunca ouviu, a gente vai repetir. É que você tem que se sentir confortável com o seu investimento. Se você não acha que a Basileia do Paine tá legal, se você não vai se sentir confortável transferindo seu dinheiro para lá, não invista. Não tem por que você fazer isso se você não está se sentindo confortável. Mas o meu papel aqui é te deixar tranquila. E no caso do CDB, por exemplo, o CDB é garantido pelo FGC. Isso. Não é o Paine. Não tem nada a ver com a instituição. É o título. O Certificado de Depósito Bancário CDB está na garantia do Fundo Garantidor de Crédito. Então, se por um acaso você investir menos de 250 mil reais, então, se você investir, sei lá, 3 mil reais no Paine, o seu dinheiro rendeu 100 reais, você ficou com 3.100 reais e o Paine quebrou. Basileia tá ruim mesmo, deu prejuízo, quebrou, meu Deus, o que acontece? O FGC vai ver que esse investimento está no seu nome, né? Qual que é o seu nome mesmo? Carol. O seu investimento vai estar lá, CDB, 3 mil reais, rendeu 100 da Carol. O FGC vai pegar esses 3.100 reais e vai te devolver. Você vai ter seu investimento em mãos, independente do que aconteça com a instituição financeira, sempre abaixo de 250 mil reais. Então, se você não está se sentindo confortável, não tem por que você também investir, né, se obrigar a isso por causa da rentabilidade, mas lembre-se da garantia do FGC que pode te deixar muito mais tranquila. Peraí, foi muito clara, só tô o mandando, disse, tô mandando um presente pra Josiane aqui, ó. Mandou? Tô mandando agora, peraí, Josiane tá recebendo um presente, eu devo começar a alugar com o... Estou perdida, ai que fofinha. O Carlos disse que a Clear tem taxa zero em tudo, é verdade. Tchau, Gi. E, Josiane, coloquei pra você aqui nos comentários um presente. Você falou que tá perdida sobre começar a investir. É um curso nosso, é totalmente gratuito. Entra lá. Entra logo, porque você... não vai ser mais gratuito. E se você fizer o curso inteiro e mandar um comprovante que investiu, você ganha um brinde. Ah, olha que é belo spoiler. Carol, eu acho que eu concordo com tudo que a Débora falou. E a gente pensa em duas coisas. Nos dois tipos de investimento, renda fixa e renda variável. A renda fixa, ela serve pra você dormir com a cabeça tranquila no travesseiro. É mesmo. Eu acho que renda variável não é assim. Não, você tem que estudar muito para conseguir fazer algo direito e tal. Mas renda variável é para você ter tranquilidade. Você tem que investir e para ficar tranquilo ali sem preocupação. De novo, você pegar um investimento que é 103% e um investimento que é 102%, 1% só faz diferença num prazo muito longo, muito longo. E se você colocar muito dinheiro. E sendo nesse caso, eu recomendo de você de verdade, faça o que a Débora te sugeriu. Fique tranquila, vai para onde você vai ter tranquilidade e não vai precisar se preocupar com o banco. O Silvio falou uma coisa perfeita. Para investir em um banco, é bom avaliar o índice de Basileia, se o banco dá lucro ou prejuízo. É melhor prevenir para evitar aborrecimento, é claro, mesmo com o FGC. É a melhor coisa. É o que a gente acha o também. O FGC é igual seguro de carro, é igual plano de saúde. É bom ter, mas você ninguém nunca quer usar. É sempre isso, é a maior verdade de todas. É então verdade. Fica essa dica pra você. Mas se você tá preocupada, eu vou te falar um banco. Nossa, parece muito merchan falar isso. A Josiane falou, vocês são demais, obrigada pelo presente. Vamos fazer um coraçãozinho pra ela. Por favor, Zé. Mas o mais legal de tudo isso que é, se você tá preocupado, eu vou te passar um banco agora que ele tem um Basileia muito bom e que ele paga melhor que o Paine. Que é o
Paranabanco. Olha, o Debó Batero já tinha cantado a bola. Ele falou Paranabanco, acho que tá com 107 após 6 meses. Isso que não eu ia falar. É 107, não, é 105. Peraí, eu acho que tem 107. Tem 107? Ah, foi aquela promoção que você comentou. O Paranabanco tá fazendo aniversário. Ah! O cara teve aqui esses dias. Legal. Ele tá fazendo aniversário. É engraçado, né? O banco tá fazendo aniversário. É. E eles estão com uma promoção, eu não sei se tá disponível ainda, o Bob Batera mandou aqui. Que é um CDB com 107% do igual CDI esse, com, carência. Com liquidez diária. E ele tem uma carência. O que é ter uma carência? É, funciona assim. Por 60... Acho que a carência é regressiva, mas se não for... No geral funciona deve assim. Deve ser igual esse, eu acho, de 6 meses. Até 6 meses, ele vai estar rendendo 98% do CDI. Também. Se você deixou mais que isso, ele vai começar a render 107%. 5% se for aqui, mas se você conseguir pegar a condição de aniversário deles, ele vai render 107% do CDI. Gente, eu hoje fiz é um o levant... melhor CDB para não, do eu mercado. Fiz um levantamento, eu vou abrir o IAB aqui, enrola não, conversa com as pessoas enquanto eu abro o IAB aqui, Debinha, por favor. Olha, a Carol perguntou, obrigada pela resposta, queria eu poder investir mais de 250 mil. Compreendi a questão da FGC, só que imagino que não deve ser tão simples. Não dá uma dor de cabeça para recuperar? Carol, realmente, não dá, assim, dor de cabeça. Não é nada que vai tirar seu sono, mas dá um trabalhinho, não é? Né? Você vai ter que entrar em contato com a FGC para eles te devolverem o dinheiro. É super tranquilo, já aconteceu isso outras vezes. Já tiveram várias não, né? Mas algumas vezes alguns bancos quebraram. Desde que, e os investimentos. Desde que a gente começou a fazer live, essas coisas, foram três bancos que quebraram. Não, e esse número é muito grande, porque fazia uns 4 anos, eu que acho. Não quebrava ninguém. Que não quebrava nenhum. Posso estar falando errado, mas são muitos. Debinho, o que eu abri para mostrar aqui é o seguinte: o investimento que mais paga em um ano está com 117% do CDI. Isso é, tipo, esse muito, 107 muito do Paraná é muito alto para você ter liquidez diária. Exatamente. Vocês não fazem ideia disso. Se você pegar a maioria das... são todos com liquidez no vencimento. Isso. Se você pegar a maioria das corretoras, elas estão com uma taxa... Os investimentos dela para esse ano são 112, 111. Vai dar trabalho para você achar, mas normalmente umas financeiras vão pagar mais. Então, Paraná. Fica essa dica para você. Então, gente, a gente colocou aqui esse exemplo. Ele tem carência, sim. Então, se você está buscando investimento para 1, 2 meses, talvez não seja o ideal. Não seja interessante. Mas se você está querendo deixar e esquecer só para caso de emergência mesmo, pode ser uma boa opção, porque ele tem esse período de carência de 6 meses e a partir do 6º mês você passa a render, o investimento passa a render 105% do CDI ou 107% nessa promoção. Nossa. De aniversário. O Luciano, espero que você esteja aqui ainda. Conversa comigo aqui, por favor. O Luciano mandou. Tem o CDB Pine Fibra 119, 121 do CDI. Ah, prazo de 2 anos. Já passou metade do prazo. Hoje em dia você não acha nada parecido. Verdade, para 2 anos você não consegue um investimento desse de jeito nenhum. Em banco não. E eu tô com uma dúvida. Luciano, onde você conheceu esses investimentos? Foi através do Yubi? Foi através da plataforma deles? Comenta aqui com a gente. Debinha. E quando ele fez esse investimento também, né? Quando? Muito importante. A Daily Santos perguntou o que é o índice de Basileia. Ai, Daily, é muito complexo para te ensinar aqui na live. Brincadeira, mas basicamente é um índice que mede a saúde financeira dos bancos. Então, como eles estão no mercado, qual é o posicionamento deles perante o mercado. Onde você acha isso? No próprio site do Banco Central, porque é um índice que todos os bancos precisam dar para o Banco Central. A gente tem um vídeo incrível sobre índice de Basileia, explicado minuciosamente. É um vídeo que eu gosto. Você não, gosta no vídeo? Meu processo seletivo eu falei sobre esse vídeo. Ai, que fofo! Eu já estava no Yubi nessa época. Bons tempos, né, Gomes? Muitos bons tempos. E se você quiser saber, então tem dá uma olhada lá no vídeo, gente. É muito legal. No resumo, num tweet aqui que... 140, agora é 140 mais, o né? O Luciano encontrou pela XP e ele investiu em maio de 2018. Vai fazer boa, um ano. Boa, sensacional. Muito então, bom. Luciano, mandou bem, viu? Gostei de ver. E sobre o índice de Basileia, só para você ter uma ideia, de uma forma simples, ele é como se fosse um check-up da saúde dos bancos. Uhum. Sabe quando você faz um exame de sangue aqui e você precisa ver se você está com um colesterol bom? Então, boa. O índice de Basileia faz isso. Vai lá, faz uma análise do banco e fala como que está a saúde financeira daquele banco. Ai, olha, o Thiago falou aqui que... Agora eu tô voltando aqui nos comentários, gente.
Thiago falou, me dei mal, meu primeiro investimento foi o fundo eu Alaska. Vi isso aí. E 2 meses depois precisei do dinheiro, perdi dinheiro já no primeiro investimento. Poxa, Thiago, se você tivesse acompanhado a gente antes, você teria visto que seu primeiro investimento não poderia ter sido o fundo Alaska. A gente tem muitos investimentos, muitos vídeos com o Alaska aqui no canal, com o Breda, que é o gestor do Alaska. E ele diz, é um investimento para longo prazo, não é para sua reserva de emergência. Isso a mesmo. Sua reserva de emergência vai nos investimentos que a gente está falando aqui hoje. Que é renda fixa, tranquilinho, deitar a cabeça no travesseiro, garantido pelo FGC. Então o Alaska realmente, eu sinto muito que tenha sido essa sua experiência, mas ainda dá para mudar, né? Com certeza. Vamos colocar o jabá do WhatsApp? Vamos colocar o jabá do WhatsApp. Você quer fazer agora ou deixa você fazer? Não, deixa rolar. Treina seu jabá. Deixa a galera apreciar um jabá. Seguinte, galera. O Daniel Bruno mandou aqui. Com pouca grana, é melhor fazer uma carteirinha pequena ou diversificar no mercado fracionário? Cara, é... Polêmica. Já que ele tá falando... Já que é fracionário, ele tá falando de ações, né? Ações, é. Daniel, é bem contraditório isso. Porque a gente investe também em ações e a gente acompanha muito nos canais. Existem duas estratégias. Principal em ação, na minha opinião, eu gosto de pensar assim, que é a estratégia buy and hold, que segundo o Pitch é buy and foda-se. É. Você vai comprar e vai deixar o dinheiro rendendo ali por um tempo. Só que se você vê, se eu não me engano, o Pitch, tô dando um exemplo de quem a gente conversa, convive e tal, o Pitch, e o Thiago Negro, que a gente acompanha as carteiras dele, o Pitch tem muito mais ativos na carteira do que o Thiago. É. O Thiago tem uma carteira bem mais consolidadinha e tal. Minha sugestão para você, o que eu penso sobre isso? Eu acho que você nunca deve investir em coisas que você não entende. Boa. Se o seu negócio, se você não entende de... Não é porque você toma cerveja que você vai investir na Ambev. Pode ser um indicativo, mas é legal você entender o que é o core da Ambev. É logística, é promoção. Se você entende disso... A área da Ambev está indo bem, mercado... Tudo isso, tem potencial, pode crescer mais, a companhia é grande ou é pequena. Eu prefiro investir num grupo pequeno de ações, porque eu consigo controlar melhor os fatores. Hoje a minha carteira, eu estava acompanhando aqui, eu tive um ganhozinho. Foi bom. Ai, que fofinho. Foram 3 perdas e um ganho, então... Encontro disso. Não, foi tipo, as mesmas ações, tipo, as mesmas. As 4 ações, elas 3 perderam e uma ganhou. E a que ganhou bancou a perda das 3. Então isso foi muito bom. Mas eu acho que a melhor coisa que você pode fazer é isso, é dar essa diversificada. Exato. Mas não muito, senão você não consegue controlar. Você vai vir aqui agora? Vem aqui. Eu preciso que você conte uma coisa pros usuários. Quem que é a RCI? Os usuários querem saber. Quem que é a RCI? Quem que é a Correio? Quem que criou a RCI? RCI Banco? É. Não, o grupo de pagode. É o Bernardo, nosso, gente. Nosso chefe acabou de passar vocês, aqui Bernardo. E ele não quis passar aqui na live. Cobre ele, por favor. Entra no Instagram do Yub e comenta lá. Bernardo aparece, por favor. O Dourinaldo perguntou. O Banco Pan rende 102% do CDI com liquidez diária a partir de R$100. Eu gostaria de saber se é mais rentável que o Tesouro Selic. Pan não era R$1.000 também? Agora eu tô em dúvida, que ele falou 100. Eu falo aí, eu vou procurar aqui. Agora eu tô muito em dúvida. Mas, Dourinaldo, sim, ele rende mais que o Tesouro Selic, porque o Tesouro Selic, ele rende a taxa Selic, que seria 100% assim da Selic. Se ele rende 102% do CDI com liquidez diária, ele rende mais que a Selic, com certeza você tá no lucro. Descobriu? Posso fazer uma coisa contra todos os protocolos possíveis? Ai, meu Deus. Vai dar merda. Mas vamos fazer. Galera, vou mostrar pra vocês como usar o Yub. Vem aqui, Debinha. Ai, meu Deus, tô com medo. Por favor, filme a tela só. Deixa acho que dá pras função. Pessoas verem. Não dá pra abrir o OBS. Mas comenta aí se dá pra vocês verem. É o seguinte, você vem aqui no Yub, então, você colocou 1024. Deixa eu ver, porque a gente tá com um delay bizarro. É, mas beleza. 1024 vai aparecer a busca do seu investimento. Daí você quer ver o do Paraná, do Banco Pan. Você vem aqui no filtro, coloca Pan... Aplica o filtro. Agora é o momento que pode dar todos os bugs possíveis, é né? Isso. Mas aí você, colocou PAN, mas você quer ver só o que tem liquidez diária. Você vem, seleciona o filtro liquidez diária, aplica. Dito tudo isso, agora tá aparecendo aqui, ó, 102% do CDI Banco PAN. Ah, a gente ficou na dúvida qual que é o valor mínimo para investir. Exato. Porque qual é o nome dele? O Dourivaldo diz que é 100. 100, então a gente vem aqui, clica em mais detalhes. E logo na hora que abre o investimento no Yub, você já consegue ver. Ah, eles mudaram. 100! O mínimo para você investir, então, tá aqui, ó. Nossa, investimento mínimo de R$100.
E aqui tem uma coisa bem legal também que aparece. Se você clicar nesse lugarzinho aqui, ó, é touch computador, aparece o quanto você vai pagar de imposto de renda nesse período. Então vai ser R$22,99 e dando o rendimento total, o rendimento líquido é esse que está aqui embaixo, beleza? Perfeito. Conseguimos explicar? O cinema, cinematografia disse Bernardo renegando os filhos. Muito? É, ele ensina para os filhos e aí não quer mais ensinar também. Vamos lá. Perão é sua última live, depois dessa foi demitido. Ah, ele é demitido sempre aqui, gente. Isso acontece todos os dias. O Thiago disse que obrigada pelo conselho, amei vocês. Obrigado, Thiago. É recíproco, saiba disso. A gente vai amar você. A gente vai amar você ainda mais se você entrar no WhatsApp, que tá aparecendo aqui. Não, é sério, Perão, acho que fez algum curso de marketing no final de semana. Que tá aparecendo aqui na tela, é só você clicar e você vai receber os melhores investimentos no seu WhatsApp. Ah, olha que lindo esse comentário, aprendi tudo sobre Basileia com o Yubi. É o melhor e único vídeo que assisti no YouTube. Depois disso, já abri duas contas em bancos digitais que são seguros e me deixam tranquila. Ótima live. Quem é? Ciulo. Que honra. Apareça mais vezes, por favor. Galera, a gente tá com 77 pessoas, estamos falando há 55 minutos e temos apenas 48 likes. Ah, tô triste. Você pode dar uma força pra gente. Eu odeio ficar mendigando like aqui, mas, de novo, eu quase fui demitido aqui. Vocês vale vão saber disso like. Amanhã. Isso vai, eu corri esse risco por vocês. Então, por favor, deixa seu like aí. Se você tá conhecendo o Yubi hoje, aproveita e se inscreve no canal. Comenta aqui, deixei meu like só pra eu me livrar da demissão. Gente, pra quem não conhece, a gente tá aqui toda segunda-feira, 8 horas da noite, ao vivo, no Giro do Yubi. Se você gostou dessa live, deixa seu like, por favor, pra gente, pra evitar a demissão do Peirol e favor. Pra mostrar pro YouTube que os nossos vídeos são relevantes, que as pessoas estão gostando. Só desse jeito a gente consegue crescer e levar a educação financeira pra muito mais gente. O Importa Já mandou aqui, fundo de investimento acima do CDI, com liquidez diária, não seria a melhor opção? Então, Importa Já, ele pode ser uma boa opção, mas fundo de investimento você sempre tem que lembrar que tem uma taxa de administração. São poucos que têm taxa zero. Pouquíssimos. Então, fica ligado nisso, vale muito a pena dar essa pesquisada, fazer isso. Dá pra você fazer essa comparação. Dá pra você fazer e... Nossa, esqueci. Ah, lembrei. E se você for pegar, tem esses dois fundos que a gente falou, que é tanto do fundo do BTG como o fundo da Orama. O do BTG está na descrição aqui, uhum. Dá uma olhada, vale a pena e toma cuidado também com o risco. Porque o fundo do BTG ele tem um risco muito baixo, porque ele só investe papéis do tesouro. E por ser do tesouro Selic. Então, mas existem outros fundos que são de renda fixa que eles têm um risco um pouco maior, porque eles podem comprar renda fixa privada, eles fazem uma quebra de todos vários tipos de renda fixa para aumentar a rentabilidade. Exato. Isso significa que você pode ter ganhos e pode ter perdas. Então, saiba disso e tome essa decisão com consciência, por favor. Exato. Mais alguma, Peirol? Eu acho que é só isso. Eu queria agradecer a presença de todos e lembrar que toda segunda-feira, 8 horas da noite, estamos ao vivo. Não nos abandonem. Estamos ao vivo. Pode atrasar um pouquinho? 2 minutos? Pode. Mas a gente tá aqui. Queria agradecer a presença de todos. Mandem nos comentários se ainda ficou alguma dúvida. Pra quem tá chegando agora, a live fica disponível inteirinha pra você. Assim que a gente apertar o botão aqui de finalizar, ela fica inteirinha pra você rever. Se tiver qualquer dúvida, manda pra gente. Qualquer coisa, manda um e-mail pra live@yubi.com.br. E obrigada. Nos vemos semana que vem. E se você tá aqui até agora... Nossa, é mesmo. Semana que vem é aniversário da Débora. Na segunda. Saiba disso. E ela vai ficar trabalhando até de noite pra fazer a live. Ó, o Pedro disse, parabéns pelo Yubi, aprendo muito com vocês. Obrigadão, gente. Se você tá aqui até agora, com certeza é porque você gostou da live. Eu então, acho também. Por favor, deixa seu like, não esquece Pega disso. Pega o link e manda pro seu amigo. Boa, Debinha. Então, é isso. Muito obrigado. Um ótimo fim de noite pra você, uma ótima semana. E precisando da gente, é só entrar no Yubi e mandar qualquer dúvida, beleza? Valeu, gente. Muito obrigado e até semana que vem. Tchau.